Nossa, eu vou. Mano, olha esse meio aqui, velho. Se entrar, vai tomar. Na moral mesmo, eu tô boladão. Vai, pode vir, pode vir. Eu vou deixar nesse rato aqui. Acelera, acelera. Não quer abrir, mano? Olha pra trás, irmão. Olha pra trás que eu tenho bala. Eita, tá no L. Cara, os caras tá fazendo um triple totem. Tem como dar errado, não? Olha lá. Olha, olha o minimapa. Tomara que ele leva todo mundo, mano. Deus vai abençoar. Só pra poder xingar o time de ruim. Se meu time morrer, eu vou entregar. Se o time morrer, eu vou entregar. Boa. Galera, pra quem não sabe, a Nest Store é a melhor loja de skins do Brasil. Usando o meu cupom TARU na sua compra, você, além de ganhar desconto, vai estar participando do sorteio mensal naquele jeitão. Pra melhorar mais ainda, se você fizer uma compra acima de R$1.000, você participa de um sorteio exclusivo com prêmios muito maiores, entendeu? Tem coisa melhor que isso? Tem! Ao fazer sua compra, você tirar um print dela e postar lá no Twitter, marcando tanto eu quanto a Nest, você vai ganhar aquele salve selvagem aqui, fechou? Então corre lá com dois pés na porta e aproveita essa chance. Aí, você quer ganhar essa faquinha aqui? É fácil, é só você usar o meu cupom TARU lá na Nest Store, que você ganha uma entrada a cada R$15. Tira aquele print cabuloso, clica no link da descrição do vídeo e preenche o formulário com dois pés na porta, fechou? Nossa, aqui ó, abre e-mail, vem tomar porrada, vem. Tô distribuindo, não, pode vir, pode vir. Pode vir, é isso? Pode vir. Caraca, o cara ele abriu no maior medo do mundo, rapaziada, que falta de desrespeito. Caraca, mano. Tá achando que você jogou onde, irmão? Pai não é amador não, sou. Pai não é amador não, Zé. Caraca, pera aí, mano. Caralho, mas ela não abre, mano. Abre logo, p***! Opa! Nossa! Você abriu, eu tomo? Aqui, mano, eu vou tomar. Ai, eu morri. Nossa, aí com um de vida, mano. Deus é bom, mano. Eu vou lá buscar um joguinho, mano. HP é psicológico. Defusa aí, defusa aí. Mano, por que banga rato no rusha? Olha o nexo. Cocó, mano. Vem, vem, pode vir. Faz a fila, faz a fila, faz a fila, eu gosto. Faz a fila aqui, ó. Que isso? Tá desespero? Parece eu jogando, cara. Só beita. Certeza que ele é inscrito meu, certeza. Aproveita a exclamação mentoria, cara. Vou pular ele aqui, mano, vai dar bom, olha o Zayu. Ó, vai tomar a latada, vai lá. O cara tá comendo a bola, abre! Eu vou te otar. Nossa, que ângulo perfeito, tropa! Se liga. Abre CT, abre CT, abre CT, abre CT. Nossa.
V1. Tem kit. Smoke. Defusing. Ganhou. Ai. Tomou um porradão aqui. Nossa. Nossa, tem três, mano, que tinham de costas. Ai, o cara acelerou a ligação. Olha o Afim, igual tropa. Pois é, passou. Toma essa flash. Abre duro. Que delícia, eu vou rasgar o Moscou, vou rasgar o Moscou. Ah, que delícia. Certeza que ele me deu a volta. Muito fácil de ler, mano. Coisa linda. Tá dando sei! Tá dando sei! Você acha que você é quem, moleque? Você jogou onde? Pra você ficar dando sei! Tu joga um MMzinho, beita seu time, tá tomando espanco e dá sei achando que é bom! Vai tomar no teu nariz! Ah, sou! Eu não aguento isso, cara. Uma vez na vida ou na morte, o cara tem que jogar bem. Quando ele joga que pariu, joga pra c***o, filho. Você tá doido? Olha, o seu FPS ele tá abaixo, você não consegue dar duro no CS por nada. Vou apresentar pra vocês aqui a Deslagando, cara, parceirona do Taru aí, naquele jeitão. Mexe com otimização de computadores e vai melhorar o FPS do seu CS2, fechou? Quem tiver interessado, chama eles lá no Instagram, cara, conversa com eles e já chega falando. Vim pelo Taru pra chegar chegando com dois pés na porta, rapaziada. Então não perde essa chance. De nada mesmo. Nossa, é pinei legal. É Zek A, mano. Eu adoro isso. Meu time tá 5 pra não tem como perder isso não, filho. Mas perdeu o round com 5 caras dentro do bombear. Vai, vai, vai. Pode abrir palácio que eu dou. Pode abrir que eu dou. Eu dei. Boa. Fácil. A estratégia, viu, rapaziada? Finge estar ali no chat, finge alguma coisa. Aí você vai na frente, depois você vai. Coisa boa, coisa boa. Eu beito muito. Tô muito beta, cara. Tô muito beta. É bom demais. O moleque é ruim. Ele tá sendo carregado. Tem L, tem L, tem L. Filha da p. Meu Deus, cara.
Tá fácil demais, rapaziada. Cê é louco. Bota no hard aí, mano. Bota no hard aí, tropa. Ó, o cara vai achar que eu não sei dele. Tem coisa melhor que isso não. Tá no mercado o último. O cara tá rapaziada. O cara tá comigo. O cara falou, quem é você? Limitado. Ô, o cara tá me xinga. Eu aluguei um hotel gostoso desse ruim. Ah, é bom demais amassar cara ruim, cara. É bom demais. Que delícia, cara. Bora mais uma. Bora mais uma que eu tô pro show.